Porra, mas eu não consigo ver. Aparece que eu tirei o screenshot, mas eu não consigo ver. Olha lá, a mulher pisca. Só de vez em quando. Nossa! É tipo a loira do banheiro, só que com lanterna. Você não tá vendo isso também, né? Você vê tipo uma mulher flutuando ali. Ou não? Você vê. Sai daqui, senhor. Essa enfermaria assombrada, não use.